horas e 28 minutos. Felipe Melo, muito bom dia. Como foi o jogo ontem? O Uruguai jogou muito bem, o Brasil jogou muito mal. O que aconteceu? Bom dia, Silvânia. Bom dia, Pedro. Para todo mundo que acompanha o Pulo do Gato. Eu diria que nesta data FIFA, o Brasil entrou em campo, mas não jogou um bom futebol. Nem no jogo contra a Venezuela e nem ontem, obviamente, contra o Uruguai, apesar de que a seleção uruguaia é muito mais forte do que a seleção venezuelana, mas o Brasil não jogou bem nos dois jogos da data FIFA nas eliminatórias dessa temporada. Aliás, vamos até Montevidéu. A Gabriele Guimarães tem mais informações da derrota do Brasil 2-0 para o Uruguai, jogando lá em Montevidéu. Gabriele. Mais uma decepção da seleção brasileira nessa data FIFA. Dessa vez, um golpe baixo. Derrota para o Uruguai no estádio Centenário por 2-0. Uma derrota para a seleção celeste não acontecia desde 2001. Para piorar, o Brasil ainda tem que lidar com a situação física do seu camisa 10. O Neymar, ainda com bola rolando, depois do gol do Darwin Núñez, sentiu o joelho esquerdo praticamente sozinho, saiu chorando do gramado e agora vai de Montevidéu com destino a São Paulo, juntamente com toda a delegação, para a realização de exames de imagem. São esses testes que vão mostrar se ligamentos foram rompidos. E agora a seleção brasileira termina essa data FIFA simplesmente sem vitórias. E o técnico Fernando Diniz conheceu a sua primeira derrota no comando da seleção verde-amarela. O Brasil volta a entrar em campo daqui menos de um mês, compromissos importantes também pelas eliminatórias. Primeiro, um duelo contra a Colômbia fora de casa e depois, clássico contra a Argentina no Maracanã. Bom, Gabriele Guimarães com informações da seleção brasileira. E olha um dado curioso. Desde a Copa do Mundo... Copa do Mundo foi disputada há menos de um ano. O Neymar já se lesionou 3 vezes. Da Copa do Mundo de 2002 para cá, 3 vezes. São 9 lesões desde a retomada do futebol durante a pandemia. 3 anos, então ele teve 9 lesões e 17 desde que saiu do Santos para jogar no Barcelona. É muita coisa. O Neymar tem 31 anos e vive machucado. De um outro lado, a gente tem um craque chamado Lionel Messi, que tem 36 anos, campeão da Copa do Mundo, não perde uma partida com o seu time, seja na época do PSG, seja agora no Inter Miami, seja na Argentina, um cara que dificilmente machuca. E ontem, com 36 anos, depois da Copa do Mundo, mesmo jogando lá nos Estados Unidos, que a liga não é muito competitiva, ele fez a diferença. A Argentina venceu o Peru por 2-0 com 2 gols dele. Então, assim, a gente tem uma diferença no nosso craque pro craque da Argentina, o Lionel Messi. É claro que o Messi é mais jogador do que o Neymar, mas se esperava muito mais do Neymar, não só fisicamente, como a participação ativa dentro da seleção brasileira. Apesar de que o Neymar é o maior artilheiro da seleção brasileira, mas em jogos grandes parece que ele desaparece, né? Ontem machucou, mas tem sido assim nos últimos tempos, o Neymar, com muitas lesões desde que ele iniciou também é muito caçado em campo, né? Isso é verdade. O Messi também. O Cristiano Messi Ronaldo menos, também. Acho que menos. Mas então, por mas que ele é tão caçado assim? Exato. Agora, ontem eu não assisti o jogo. Ontem foi uma jogada normal? Ele se machucou sozinho? Ele se machucou sozinho. Ele saiu conduzindo a bola e acabou ali num choque com o adversário, levando a pior depois que ele trombou com o adversário. O Neymar tava fazendo um jogo bem discreto ontem, não tava nos seus melhores dias, não. E aí acabou torcendo o joelho no fim do primeiro tempo, deixou o gramado chorando, né, para preocupação de todos. O Felipe trouxe aí o diagnóstico e nós só vamos ter certeza depois do exame de imagem. Então é uma preocupação. A seleção brasileira não vive um bom momento. Nem ele. É muito importante que a gente esteja atento a essa questão do treinador. Vamos ficar esperando até quando? O Fernando Diniz vai ter condições de ficar tocando os dois barcos assim? Agora, não é que acendeu o sinal vermelho, está muito no começo ainda. E o Brasil, é claro que é superior às outras equipes, ainda que com seus problemas, para conquistar uma vaga para a Copa do Mundo. Mas não pode ficar jogando assim, tem que ter um ciclo preparatório para chegar no Mundial forte. Se não tiver um trabalho que seja realizado a partir de agora, vai ser muito difícil chegar com competitividade no Mundial.
É bom, isso. Além de Argentina, quem mais jogou ontem? Jogou... Ah, então todos os jogos ontem da data FIFA, das eliminatórias, né? A Venezuela venceu o Chile por 3-0 jogando em casa. O Paraguai derrotou a Bolívia por 1-0. Equador e Colômbia ficaram no 0-0, além de 0 Peru, 2 Argentina, 2 Uruguai, 0 Brasil. Nas eliminatórias, a Argentina liderando com 12 pontos, 4 jogos, 4 vitórias. Uruguai, 7 pontos. Brasil, 7 pontos. E Venezuela, 7 pontos. São os 4 clubes ali, os 4 times ali que estão liderando as eliminatórias sul-americanas. Na Europa, o que foi destaque? Bom, a Europa a gente teve um grande jogo da Itália contra a Inglaterra, né? A Itália jogou contra a Inglaterra pelas eliminatórias. Um show de Harry Kane, hein? Harry Kane, né? Jogando muita bola. Ele fez 2 gols e a Inglaterra venceu a Itália por 3-1. O Brasil e a Itália vivem uma fase tão parecida, né? Nos últimos tempos, duas seleções muito, muito vitoriosas, campeões mundiais que vivem numa baixa. A Itália não foi nas últimas 2 Copas do Mundo, pior ainda do que o Brasil, mas está com uma situação muito complicada nas eliminatórias da Euro para se classificar para as eliminatórias para a Eurocopa do ano que vem. Então a Itália é o terceiro colocado, a Inglaterra já ali classificada, tem a Ucrânia na frente da Itália, a Ucrânia com guerra jogando mais que a Itália e uma situação muito complicada da Itália nas eliminatórias. Libertadores feminina? Deu Palmeiras. Palmeiras estará na final. Aliás, teremos uma final brasileira na Libertadores feminina, porque o Palmeiras ontem derrotou o Atlético Nacional por 3-1 e hoje jogam Corinthians e Internacional. Portanto, uma final brasileira na Libertadores da América feminina. O jogo do Timão contra o Colorado é hoje às 9h30 da noite. Por falar em Libertadores... Copa Libertadores na Bandeirantes. Oferecimento Tigre. Tudo certo, tudo Tigre. Por falar em Libertadores, Gustavo Soler tem informações agora da Libertadores masculina. O volante boliviano Diego Soares é o jogador mais jovem a entrar em campo na história da Copa Libertadores da América, com apenas 14 anos e 3 meses de vida, defendendo o Blooming da Bolívia em 2007. A equipe enfrentou na fase preliminar o Santos Futebol Clube e tomou 2 goleadas, por 5-1 e 8-0. Diego Soares não teve sucesso na carreira e se aposentou em 2019 com apenas 26 anos. Tudo certo por aqui? Obra sem sofrência. Ué, você não usou todo o Tigre? Então é só o Felizense. E chega de sofrência, tudo certo, eu tô sorrindo. Agora é Felizência. E chega de carência, chego em casa, ela tá linda. Agora é Felizência. Minha dor. Divina, tudo certo, tudo Tigre. 6h37. Bom, voltamos com o Brasileirão hoje, né, Felipe? Ah, até que enfim, né? O Campeonato Brasileiro faz muita falta. De volta agora para a 27ª rodada do Brasileirão hoje. Jogos de hoje, às 7 da noite, Grêmio e Atlético Paranaense. Às 8 horas, América Mineiro e Botafogo. No mesmo horário, Coritiba e Cuiabá. E às 9h30, tem o jogo entre Goiás e São Paulo. Ainda hoje, 9h30, Bahia e Internacional. E o Vasco da Gama enfrenta a equipe do Fortaleza. São os jogos de hoje da Série A do Campeonato Brasileiro. Lembrando que o Botafogo segue na liderança da competição, disparado. O líder Botafogo joga hoje. Obrigado, Felipe Melo, com as informações do esporte. Vamos mudar de assunto e falar sobre possibilidades aí no fim do ano.